dá, né? É. Em ouro preto. Serviço de inspiração no castelo de Disneyland.
Isso. Entendi. Tem outra placa aqui, será que? Incrível. É perfeito, né? Nossa Senhora. Maravilha. Olha a Thank you.
Esse é o navio São Diego, o Capitão São Diego, construção de 1961. É um navio museu, aberto à visitação e que se constitui em uma das maiores atrações turísticas da cidade de Hamburgo, na Alemanha. Mede 159 metros de comprimento e 21 de largura, com capacidade de carga de 10.300 toneladas. Esta é a central elétrica de Eisfeld, na Alemanha. Sala de turbinas de uma usina elétrica. Encontra-se na região central da Alemanha. Construída originalmente em 1901, está localizada em Freiburg, Floresta Negra, Alemanha. Situada no centro antigo da cidade universitária, próxima ao lago de Konstanz, ao sul da Alemanha, na fronteira com a Suíça. Foi ali onde ocorreu a colisão de dois aviões em 2002. Sua arquitetura harmoniosa retrata a alegria de seu povo e representa um dos locais mais quentes do país. Aqui está a igreja Stuttgarberg, construída originalmente em 1853. Está localizada em Stuttgart, na Alemanha. Foi construída em estilo neogótico. Durante a Segunda Grande Guerra, foi totalmente destruída e sua reconstrução data de 1955. Tura de Ler, construção original de 1894. Localizada em Ler, Ostfriesland, Alemanha. No estilo renascentista alemão-holandês, visitantes são atraídos a esta cidade portuária, próxima à fronteira com os Países Baixos. Minimundo. Reproduz parte da prefeitura de Munique, na região da Baviera, da Alemanha. Prefeitura Michelstadt, construção de 1484. Está em Michelstadt, na Odenwald, Alemanha. O prédio que abriga a prefeitura municipal foi construído em estilo em Zimmel. No seu segundo andar térreo, funcionava antigamente o mercado da cidade. Além da sua importância histórica e turística, a Bringa ainda hoje é a sede da administração municipal, com reuniões semanais do setor legislativo. Aqui é a Praça Mini Mercado, Mini Mundo. Reúne várias construções típicas de Bonn, na região de Essen, no centro da Alemanha. Casa de papel.